Oiê, Fê Yoga aqui e hoje eu vou fazer o quê? Essa pode ir para aquele vídeo lá. Oiê, Fê Yoga aqui e hoje eu vou responder algumas perguntas que vocês mandaram nos nossos canais. Uma pergunta agora da Júlia. Sou gestante, posso fazer alongamento? Júlia, você pode, você deve fazer alongamento. É importante você ter um acompanhamento médico, uma liberação médica, tomar cuidado com algumas coisinhas, dependendo do trimestre que você tá. Então, você tem que tomar cuidado só um pouquinho mais com as torções, com o seu tronco à frente, apoiar a sua barriga no chão, mas isso o seu médico vai te orientar e você vai poder fazer aquilo que ele deixar você fazer. Acompanhamento médico é muito importante na gestação, mas você pode e deve fazer alongamento.